Babaduca de feijão. Você tá me expulsando também. Não pensa que eu tô feliz em fazer isso, porque eu não tô. Mas eu preciso. Tá bom, tá. Eu vou ter que sair da casa. Vai. Aí vai continuar morando com a Judite, sua mãe. Mas você não pode ficar onde eu mandar esse ramo. O Arnaldo não pode se afastar daqui por um simples motivo. Quando você morrer, Gabriel, é ele que vai assumir o posto de guardião-mor na Irmandade. Só porque você quer.